Sejam bem-vindos a mais um programa Café com Poesia e Cinema. Eu sou Ademilton Batista, estou ao lado do meu filho, Vitor Augusto Xavier. Ele é poeta, eu sou cineasta, são professores diferentes, mas a gente sempre está junto fazendo o que a gente gosta, não é isso? Com certeza. A prova tanta que a gente está aqui falando de poesia, falando de cinema, tudo sincronizado. É isso aí, porque poesia é amor, é vida. E cinema é que traz magia para as nossas casas, para as nossas vidas, né? Faz a gente observar a realidade sob uma outra perspectiva. É o primeiro programa de dezembro, né? Nós estamos assim, caminhando aí para o final do ano de 2018. Eu já estou ouvindo já o sino de Natal. Pessoal, a gente vai ali e já volta logo após a vinheta. Voltamos e agora vamos para o quadro de poesia, onde a gente vai viajar aqui no tempo e no espaço com as belas poesias de Ademilton Batista, né? Meu pai, que está fazendo agora um novo livro, que eu estou tendo prazer de diagramar, viu, gente? É uma obra que nós estamos já trabalhando já há algum tempo e dessa vez vai ser em definitivo. Nós estamos aí em preparações assim, finais mesmo da edição. Estamos trazendo também um dos objetivos da gente ter segurado esse lançamento, é que nós temos aí, vamos fazer assim um conjunto da obra para apresentar, né? Com certeza, não vamos dar, como é que chama? Como diz o cineasta, não vamos dar spoiler, né? Não. Novidades? Não. É sobre os nossos planos, mas a gente planeja fazer algo bem interessante, envolvendo uma série de ações aí que vão culminar, né, no lançamento desse livro tão esperado. Vai ser bastante agradável aí para o público que está aguardando já esse lançamento. E deixa eu colocar o cafezinho italiano aqui. E vamos, você já está me olhando aí com, já tô, como diz minha mãe, um olhar de soslaio. Tomar um cafezinho para poder a gente começar o programa, né? Eita, esse aqui tá tão bem fechado. Rapaz, você... Não fui eu, não. Você tá comendo feijão demais. Não fui eu que fechei. Ou tá tomando muito energético? Foi eu que fechei, não. Aí, consegui. Foi você quem fez o café hoje. Cafezinho italiano aqui para dar forças Obrigado. Poéticas e cinematográficas para nós. Ixi, peraí. Peraí que as coisas estão caindo hoje aqui. Pronto. Olha que delícia. Fizemos esse café há exatamente uma hora atrás. Mais ou menos uma hora atrás. Tá fresco. Tá fresco, fresco, fresco. Tá fresquinho, fresquinho. E um brinde. Um brinde aqui a todos vocês que estão nos assistindo. Peraí que tem alguém ligando pra mim. Com licença, viu, poeta? Agora... Alô? Tá tão famoso, tá recebendo agora o telefonema no estúdio. Fazer o quê, né? Desculpa aí, pessoal. Estamos aqui querendo fazer um brinde de início de programa e ele recebe uma ligação aqui ao vivo no estúdio. Tá vendo aí como é que tá a cotação da ABS Filmes, né? É brincadeira. Fazer o quê? Ao Café com Poesia e Cinema de hoje. Já, a gente vai ter o 10º episódio do programa Café com Poesia e Cinema. E a gente tá preparando uma baita de uma surpresa pra audiência, né? Com certeza vai dar muito o que falar, viu? E para começar o programa de hoje, nós vamos falar de poesia. Eu tô trazendo aqui uma novidade que chegou esta semana. Eu já tinha lido esse texto aqui antes, nas primeiras apresentações, não lembro exatamente o episódio, mas é a antologia portuguesa Infinita. Chegou o livro esta semana em minhas mãos e realmente uma obra maravilhosa. Eu estou participando, já li alguns textos aqui e eu tenho dois textos nessa antologia que foi lançada em Brasil e Portugal e mais 13 países aí estão circulando. Passa as suas mãos aí, Vitor. Mais um livro, nós já... Que honra. Para compor aqui a biblioteca, né, do programa. Um dia desse, ó, essa montanha de livros aqui vai bater, vai ultrapassar a nossa altura, né? Porque você já está sendo premiado em tantos concursos. Aqui tem o quê? Na verdade, temos seis, aqui... 7, 8, tá? Temos esse livro aqui que é antologia também, Brasil, Portugal e tem países aí lusófonos. Esse já é o segundo, estou esperando aí o terceiro, que é a Conexões Atlântica, também da Infinita. E é um livro muito bonito, né? A gente tem aqui uma tela
É uma tela da... pintura. Uma pintura nordestina. Né? Olha só. Aí tem as especificações. É uma ceia. É, o nome da tela é a Santa Ceia dos Vaqueiros. Santa Ceia dos Vaqueiros. Produzida pelo artista plástico Zito Júnior. Muito bacana. Esse livro aqui, ele veio de Portugal. Ou seja, como você mesmo disse, são papéis portugueses. Né? Portugueses, aí. Tive o prazer de pegar na celulose, né? A celulose é portuguesa. De lá de Portugal. Vamos lá. Eu vou ler aqui um desse poema. Tem dois, né? Lembro-me. São dois. E Noutra Lua. Eu vou ler Noutra Lua. Pode ser? Não. A minha nave vai partir de qualquer jeito mesmo, então você pode levá-la. Vamos lá. Noutra Lua. A minha nave irá partir. Outra lua irei procurar. Para o meu amor habitar. Em busca de outro céu, a minha inspiração vai, e lá novamente irá brotar. Sem você, irei, agora sei. O teu amor não me quer, não poderei levá-la. Sei o que vejo e o que sinto, e sinto em não poder, ao novo mundo, te levar. Nesse novo céu estarei, noutra lua meu coração habitará, e nela tu não mais voarás. Ademilton Batista. Muito bonito o poema. Obrigado. Essa... É a toa que foi selecionado. Esse texto já está circulando aí, né? É mais um livro para a coleção. Aguardando o meu, né? O livro solo, que está vindo também. Vou pedir licença a você hoje. E vou ler um poema meu, tá certo? Coisa que eu nunca fiz nesse programa. Acho que a audiência não sabe que eu escrevo algumas coisas. E vou fazer essa novidade aqui. É, enquanto isso, eu vou tomar meu cafezinho, né? Mas eu tenho que pedir licença ao poeta, porque não, o espaço é do poeta. Pode, né? Senta-se à vontade. Eu vou ler aqui a poesia Rio do Tempo, que eu fiz lá na Amazônia, quando eu tive no início desse ano. E a Amazônia é uma terra onde a gente se inspira, né? Em todos os locais que a gente vai lá. É uma terra de águas muito reflexivas. E uma das curiosidades de lá é que nada é o que parece. A gente vai com uma ideia, chega lá e a gente se surpreende com as terras amazonenses. A tirar pelo rio, que é chamado de Rio Negro, mas na verdade tem águas vermelhas. E eu lembro que no final do ano, eu, minha tia e meu primo, nós fomos ao porto de Manaus para ver o último pôr do sol. E simplesmente apareceu um pescador do nada. Eu cheguei para ele e perguntei se eu poderia fazer uma viagem, né? Pelo menos ele me levar até o meio do rio, perguntei quanto custava. E ele, carinhosamente, não cobrou nada, colocou todo mundo dentro do barco e levou a gente no meio do rio para ver o último pôr do sol do ano no meio do Rio Negro. Estamos aqui em Manaus, indo para o meio do Rio Negro. Estamos aqui com o senhor José. Nossa, foi um momento maravilhoso pra gente. Pensa como ela dava doida por isso. Ai, é. Inclusive lá teve uma lua nesse dia, uma lua fantástica. Era isso. Era isso que eu ia. Eu tirei inclusive algumas fotos. Era isso que eu ia comentar. Nesse dia. É um tipo de acontecimento que é raro acontecer, né? O sol se pôr, com a lua ainda no céu, né? Um próximo ao outro, eu não sei que fenômeno é esse, mas nesses dias que você estava lá em Manaus... Esse é o fenômeno da atração cósmica. Eu assisti ele por aqui também. E como eu disse, eu fiz uma poesia sob as águas desse Rio Negro. O nome da poesia é Rio do Tempo. O passado... Em algum lugar, sob alguma ordem, linear ou não, vive e existe, influenciando o tempo, dando vida aos fantasmas que nos tiram o sono, fazendo das nossas memórias uma máquina temporal. O presente, uma constante variável do imediatismo, um produto do pretérito, uma correnteza que segue sem destino definido nas águas de um rio longo e tênue. O futuro, fiel servo das prospecções e sonhos,
o espaço ainda não construído, que aguarda atentamente a confiança de nossa coragem e a atitude de vossas vontades. O tempo é um tecido maleável, um ciclo de correntezas e travessias, um rio que já foi, está sendo e será navegado. Vítor Augusto Xavier. E o crédito, boa parte desse crédito aqui vai à energia da Amazônia que nos inspira. Inclusive, eu vou deixar passando algumas imagens aí dessa viagem, vocês vão conferir aí. Essas imagens que vocês viram foi filmado lá na Amazônia, no Rio Negro, né? Rio Negro. No Rio Negro. É um rio quase todas em Manaus. Né? Eu fui no início de 2018, aliás, fui no final de 2017 e assisti a virada do ano lá, 2018, e filmei ali em vários locais turísticos de Manaus, como a Ponta Negra, que é uma região muito famosa, é como se fosse a praia de lá. Mas é uma praia diferente porque não tem o som das ondas. Né? É praia de rio, né? É um som diferente. Você vê muita água, o rio é muito grande, não dá para ver outra margem quase, mas você sente falta daquela coisa litorânea. Isso aí é muito. É o primeiro choque que eu senti quando cheguei lá. É uma praia, experiência. Na verdade, é uma praia diferente, né? É uma praia muito diferente. Uma praia fluvial, né? E vamos aqui ler o texto. Você. Eu? Não. Você. Você, pode ser você, pode ser você, pode entendi. Ser eu. Mas eu posso me identificar? Posso se identificar. Pronto. O texto, o título é você. Né? Que bom, né? Eu me sinto, agora eu me senti, tá vendo? Mas ele tem um sentido especial, né? Diferente, que pode ser adequado a qualquer pessoa. O título, você. Tu passas e finge não me ver. Sigo-a com o meu olhar, então não olhas. Para não me querer. Tu segues, de repente resolve virar-se, levemente sorri, com a cabeça acena, deixando-se notar. Aí, em pequenos gestos, olha de um lado a outro, mostrando-me as coisas ao teu redor, fazendo-me perceber. Dentre todas as coisas, faz-me esquecer. O que não devo olhar, mostra-me dentro tudo à sua volta, apenas o que eu devo perceber. Neste instante, olho-te fixamente,
algo diferente vejo. Você. Que poesia íntima, né? Realmente eu me identifiquei, viu? E agora, fechando esse quadro de poesia, vamos falar de cinema. Cinema. Logo depois da vinheta. Com certeza. E hoje temos novidades aqui, tá? Abaixo dessa caneca personalizada de cinema, uma caneca de lente, tá? Ah, inclusive, essa caneca tem história. Teve uma vez que eu estava me preparando para trabalhar, e aí eu pedi para você colocar um equipamento dentro da mochila. E aí você colocou a caneca achando que era uma lente. É mole. Aí eu cheguei lá no estúdio, abri a mochila e daqui a pouco eu tô vendo a caneca, gente. Não é possível. E a gente vai falar mais sobre cinema logo após a vinheta. E o quadro de cinema de hoje tem novidades. Novidades vírgula, porque são filmes antigos, né? Eu pareço um espírito velho, porque eu nunca trago filme atual. Eu sempre trago filmes antigos. A semana passada foi o Adeus às Ilusões, né? A retrasada foi o Contato, filmes de 65, 97, teve também o Janela Indiscreta, né? Janela Indiscreta. Então são só filmes antigos. E para não quebrar o hábito, a lista de Schindler também. A lista de Schindler. Mas eu tô fazendo isso porque, como eu disse para vocês, eu tô pegando a história do cinema, né? Então a gente está começando lá do início, tô tentando pegar os clássicos, que pelo menos eu tenho em DVD, e aí eu vou começar a trazer filmes atuais com o tempo. Bom, hoje eu trouxe aqui um filme que é muito especial para mim. Foi um filme, inclusive, que você me indicou. Adoro esse filme. Você sempre falou sobre esse filme, né? Eu me transporto, realmente, há algum tempo aí no espaço aí que não dá para explicar. É muito bom, muito bom. E a minha infância toda foi ouvindo você falar. É um filme muito bom, tem o ator de Superman fazendo ali o papel principal. E aí eu sempre tive essa curiosidade, até que a gente chegou um dia lá no shopping e encontramos o DVD do tal filme em algum lugar do passado. Esse filme, ele é muito interessante porque ele aborda a viagem no tempo sob uma perspectiva romântica. Não é nada mecânico, é apenas uma viagem interior. O personagem principal, interpretado por Christopher Reeve, né, o Richard Collier, ele é teatrólogo, e um belo dia, na apresentação de sua primeira peça, aparece uma senhora muito instigante e segura sua mão, entrega-lhe um relógio e ela fala: volte para mim. E ali ele fica se perguntando o que aconteceu, né? Por que ela fez aquilo? Um belo dia ele se hospeda em um hotel para mais uma peça dele. Ele vai até o museu do hotel e encontra lá uma fotografia. E adivinha quem está na fotografia? Essa senhora. Só que mais jovem, né? Ela devia estar na casa dos 25 anos. E aí ele descobre que ela é uma atriz muito famosa. Logo ele sente uma conexão imensa com ela. E após se identificar tanto com essa fotografia, Collier decide então investigar mais sobre aquela mulher e descobre que o nome dele constava na ficha do hotel daquela época. E ele esteve presente lá, de alguma forma. E então ele procura um especialista em viagem no tempo e regressa até a época de Elise McKenna, interpretada brilhantemente por Jane Simon. E após regressar àquela época, coisas intrigantes acontecem com os dois.
Esse filme tem imagens belas, uma fotografia estupenda e a trilha sonora, nossa, realmente ela transcende o tempo e o espaço. Maravilhosa. E agora, saindo um pouco do romance, eu vou falar de aventura e fantasia, que é um gênero muito bacana e nos reporta a mundos inimagináveis que não poderiam existir na nossa realidade, né? Pelo menos como a gente conhece. Mas o cinema cumpre o papel de nos transportar para esses universos paralelos à nossa vida e nos faz sonhar. E por falar em viagem, trouxe aqui o clássico de 1959, o primeiro, A Viagem ao Centro da Terra. Viagem ao Centro da Terra é um filme baseado no romance de Jules Verne, que conta a história de uma expedição que vai ao centro da Terra em busca da perdida Atlantis. E ali no meio da caminhada encontram diversos desafios, monstros pré-históricos, sem falar de cenários espetaculares como florestas iluminadas, cogumelos gigantescos e cavernas assustadoras. Viagem ao Centro da Terra nos convida a sonhar, a sair do nosso lugar comum e imaginar como seria se a Terra fosse preenchida por outros lugares no seu interior. O filme foi indicado a 3 Oscars do ano de 1959 e tem aí um elenco de peso naquela época, dirigido por Henry Levin, interpretado por Pat Boone, James Mason e Diane Baker. E hoje, no quadro de autores diversos, temos Castro Alves. Castro Alves. O famoso poeta brasileiro, né, que fala sobre diversos temas. Foi considerado o último poeta do amor, né, da sua geração. Inclusive, ele participou, da terceira geração do romantismo. E ele foi o poeta dos escravos, né? Poeta dos escravos. Ele foi praticamente a voz, né? Dos escravos. A característica principal da sua obra é justamente essa indignação, esse protesto social contra toda aquela barbárie da escravidão, e isso lhe rendeu um bom romance, é um clássico da literatura, que é O Navio Negreiro. Antônio Frederico de Castro Alves nasceu em 14 de março de 1847, na cidade de Muritiba, na Bahia. Na época da infância, Castro Alves já demonstrava indícios de sua vocação para a poesia. Estudava no colégio de Abílio César Borges e lá manteve amizade com Rui Barbosa. Em janeiro de 1862, seu pai casou-se novamente e levou a família para o Recife, onde existiam muitos ideais abolicionistas e lideranças na época. O poeta era sempre ovacionado pelas multidões, impressionado com seu poder de expressão e voz passante. Os feitos do poeta causavam repercussão e assim conquistou destaque literário aos 21 anos. Vamos falar um pouco da poesia de Castro Alves. Uma das mais famosas é o livro E América. Esse poema é um poema mais extenso, mas essa parte do poema foi a mais interessante, é que ele divulgou a sua imagem aí sobre essa obra. Que aqui ele diz o seguinte: Ó,
bendito o que semeia, livros à mão cheia, e manda o povo pensar. O livro caindo na alma, é germe que faz a palma, é chuva que faz o mar. Castro Alves, ele infelizmente ele morreu antes de completar os 25 anos, né? Foi vitimado pela tuberculose, que na época era uma doença também, que tinha pouco assim, poder de cura, né? E ele praticamente transformou a poesia romântica. Ele inseriu dentro do romantismo uma causa social, né? E Castro Alves deixou várias obras para o público, entre elas A Canção do Africano, Gonzaga ou a Revolução de Minas, O Navio Negreiro, Espumas Flutuantes, A Cachoeira de Paulo Afonso, Os Escravos e Hinos do Equador. E o programa Café com Poesia de hoje finaliza após esses três quadros e essa viagem no tempo e na cultura. A gente está aqui toda quarta-feira, a partir das 19 horas, e lembrando que no 10º episódio vamos fazer um especial. É uma surpresa, tanto o local de gravação quanto o conteúdo. Vamos agora, tradicionalmente, ao brinde. Com certeza. De encerramento. Um café italiano. Com o café aqui dentro, né? É, claro. Hoje tem café de fato. Hoje tem café de fato aqui. Um abraço para todos vocês, até o próximo programa. Thank you.